Thank you.
da Brasília permaneçam sentados com cintos de segurança pendurados. Agradecemos por varem conosco e por podermos trazê-lo em segurança. São 22 horas e 51 minutos, horário local. A partir de agora, você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e, quando autorizados pelos comissários, retirem as suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarquem com todos os seus pertences. Os clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 20 minutos. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar as suas bagagens despachadas somente no destino final. Os horários e portões dos voos estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fiquem atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos uma ótima noite. Realizado por fileiras, pedimos que aguarde sua fileira ser convidada a desembarcar. Obrigado.
atenção.